contato com o Coronel Alves através de um telefone, pedindo que ele fosse até o apartamento, porque eles moram no mesmo edifício. Ele esteve no local lá e depois a esposa do Coronel Alves deu notícia e as pessoas do edifício de um barulho, de um tiro. Quando chegou lá, o Coronel Alves estava baleado, foi socorrido pelas pessoas e conduzido ao Hospital Clóvis Sarinha. Esse policial tinha problemas mentais, é isso? Esse policial ele estava afastado do serviço, estava pela junta médica e aconteceu esse fato pela madrugada. Dentro da casa dele, eu li que foram encontradas umas armas, tudo. Mesmo ele afastado, ele podia estar armado também? Eu não sei exatamente o que diz o parecer médico, mas ele estava afastado do serviço operacional, não estava trabalhando e estava em casa, na sua residência, por volta de 1 hora da manhã. E o que é que pode ocorrer agora em relação a ele? Ele está preso, foi autuado flagrante, e o que é que a junta médica vai dizer sobre isso? Ele foi preso e autuado em flagrante, está aqui no quartel. A junta médica vai avaliar para saber se ele fica preso aqui no quartel ou se será transferido para um hospital psiquiátrico, mas todas as providências decorrentes da Polícia Militar foram feitas, todos os procedimentos judiciais, e ele se encontra à disposição da Justiça. Alguma ocorrência anterior em relação a esse policial? Nós não temos conhecimento de violência, de atos dele. Ele é um policial exemplar? Tem alguma coisa aqui? Ele é um profissional que incorporou na Polícia Militar em 1988.